Vamos lutar contra um bando de mercenários durões. Significa que eles não são muito legais. Pega isso! Só deixa eu sacudir a poeira. Aguenta aí. Alguém me ajuda? Vocês são cegos, me ajudem! Estou prestes a morrer! Pega isso! Você perdeu! Pode caçar tesouros em paz. Te peguei, não foi? Peguei um. Mas você já sabia disso. A vingança dói. Ah, já era a sua hora. Toma aqui! Derrubei! Que tal um pouco disso? Trabalho em equipe! Te peguei na saída! Tô fazendo minha parte! Acertaram! Não vou conseguir, só pra ajudar! Muito
Muito obrigado. Vem aí, chega mais. Tá legal. Os equipamentos. Eu sou demais! Socorro, não tá sentindo! Tudo bem que eu larguei a faculdade de medicina, né? Essa foi por pouco. Vai deixar uma cicatriz. Toma isso aí. Você mereceu. Idiota. Tá tudo indefinido aqui, pessoal. Presentinho. Dia ruim, não é? Droga, me pegaram! Tenta me derrubar! Esse é meu! Toma isso aí! Não, não, não! Me atacaram! Comece a rastejar! Pega isso! Olá! Presentinho! Derrubei! Fugia como... Alguém me ajuda? Vocês estão cegos, me ajudem! Eu te ajudei! Nossa, valeu! Vem cá, cuida disso aí! Eu faria isso, tia! Equipamentos para você. Toma isso aí! Não há vergonha na derrota. Eu dito por ninguém que tivesse alguma chance de vitória.